Aê, vem comigo, vem! Black, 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 sol! Tem sol! Tem green! Tem green! Tem sweat! Tem sweat! Mas se cara no track! Mas se cara no track! Black, black, tem sol! Tem sol! Tem green! Tem green! Tem sweat! Tem sweat! Mas se cara no track! Mas se cara no track! Vem, vem! Vem, vem, vem! Se não começa da forma que a gente quer, a gente endireita ele. Igual esses menor, graças a Deus hoje eles tentam se espelho. E só pra começar, eu acho, é muito foda o que a gente faz capacho. Rimando junto, é, igual você, pedindo pra eu poder começar só pra eu dominar o assunto. É por isso que não tenho medo de atacar. Pra mim eu corro igual uma corrida animal. Igual, sempre tem um cara pra te parar e outro cara que vai se achar o maioral. Ah, e no caso, às vezes é um pela saque com você. Por isso que agora abre as asas, que eu vou botar fogo como se você fosse Ícaro. Vou te dar um tapa, volta direto pra cá. E por isso vão ver qual almoço predomina. Dispo com bagulho nessa rima. Se você não sustenta o argumento, o próprio assunto te domina. Ei, então sai dessa jaula. Não, fica aí vivendo e por isso eu mando brasa. Você é o primeiro monstro a ser eliminado. Avisa pra quem chegou agora que o Van Helsing tá na casa. Ei, eu tô agora destruidor. Por isso que agora cê se opõe. Falou que os menores tem que se espelho. Eu me espelho no espelho. Eles não me ajudam e nem propõem. Só que isso por isso agora cê não tem a daga. Que eu tô na ponta, eu que entreguei minha carta. Só eu sem minha lágrima. Só eu sem minha lástima. E agora ser referência pra mim não é nada. Então deixa o papo me dominar. Sabe por quê? Vou te falar, minha vida eu fiz em batida. Até porque deixei o papo me abraçar. O papo me abraçou, foi o melhor abraço da vida. Por isso não se acompanhe. O único se assemelha, se chama de Dona Paula. Então pra não perder o costume, salve pra minha mãe. Aí, um salve pra sua mãe. Um salve também para todos aqueles que um dia pecaram. Só que porque eu não fiz minha vida na batida. Sabe por quê? Os policiais nunca me pegaram. Ei, isso que é o final. E por isso que na verdade, sabe, isso é fluente. Isso é palavra dita com a água dente. Isso são apenas mágoas de um sobrevivente. Então por isso que a gente tá fazendo uma história. E a história tá sendo criada junto. E juro pra você que se depender de mim, esses caras não pegam nunca. Ei, é melhor cê me entender. Ai, os PM nunca me pegaram. É porque cê sabe, vivem sete preto. E se eles pegaram, com certeza te forjaram. Na verdade ele falou, mano, e na verdade você não entende, é tão ruim. Ele falou, eu sou a lei, falei disso, eu não sei. E ele me bateu só porque tava olhando para mim. Isso que você tem que pegar. Ei, na verdade cê sabe qual é o recital. Todo mundo tava com o cabelo pintado. Eles olharam a cor e o cara nem mais igual. Aí o fada não olha pra minha cara. Aí eu pergunto, cê confundiu isso com o trabalho? Ah, na verdade, você nunca entendeu. A lei não é polícia, a lei é rua, caralho. Ei, hipocrisia da sua parte, já que minha lei foi um transcrito, tudo com poesia. É, só que cada lugar exige a sua lei. E por isso que você não entende essa jornada. Eu sei muito bem onde a rua comanda. Tá ligado que os polícias não passam da barricada. Ei, então pega esse sinal. Porque tudo na vida é um contorno e um ponto final. Sabe por que? Na verdade sabe que é submerso. Nunca me pegaram, fui o bandido mais esperto. Barulho pra batalha. Atenção, vamos pra votação. Por onde quem começou? Barulho para cima de Pedrinho! Diferentemente, barulho para cima de Dovan! Bora pra confirmar, barulho para cima de Dovan! Pedrinho! Alguém me ajuda? Vamos pra cima pra Pedrinho! Caralho, é pra aceitar Jesus? Vamos pra cima pra Dovan! Pedrinho 1-0. Tudo que vai! Bora! Solta o peito de DJ que o bagulho tá de verdade. É tudo nosso. Vem com nós. Chavadão Mil Grau. Esse é o mar de monstros. Essa é a nossa ilha. Bora pra cima. Bota a mão pra cima aí, família. Vem com nós. Aquela energia é apenas a segunda batalha da noite. Ainda tem muita água pra rolar. Vamos que vamos. É nóis, porra!
Yeah, vamos pra cima geral. Yeah, yeah, assim, mano. Assim. Hey, manda 027! Hey, manda 027! Manda 027! Você vencer, mas você pode entender. Desculpa, mano, você eu boto pra correr. Mas na verdade você não entende, mano. Na verdade você não é real. Na verdade eu tô passando um óleo de peroba pra essa sua cara de pau. Pra tá na roda, vamos ver se incomoda. Vamos ver se é tudo isso. Quero ver se você agora faz o que faz. Se diz que faz no compromisso. Ah, e por isso você não representa ou se ausenta. Porque você não entende. Eu sou moço que eu sei que o medo que me alimenta. Você que tá agindo assim, igual os caras que não se importa com a gente. Você quer passar olho na minha cara, o meu suor não é o suficiente. Eu não paro, continuo, eu destruo esse mano, com certeza, bebedu. Você falou o quê? E é por isso que você não joga no meu time. O bandido mais esperto não é o que corre, é o que sai do crime. Ei, por isso... Eu tava correndo contra o tempo antes mesmo do próprio tempo me alcançar. Essa aqui é a diferença, eu explico. Na verdade, mano, sabe qual é o percebeu? Eu não saí do crime por opção, o rap foi quem me escolheu. Mas o que tomou foi hipocrisia. E parece que meu relógio tá toda hora parado em meio-dia. Ei, é por isso que eu te falo, é por isso que eu te mato. Sou um carro, ultrapasso, transformei minha rotina em trabalho. É, sua rotina em trabalho, toda vez o relógio ao meio-dia. Só explica a correria, mesmo parado a certa hora duas vezes ao dia. Ei, isso é verdade, e agora no final. Só que você não pensa, não olha pro relógio. Corre enquanto eu sou atemporal. Eu não consegui fazer isso aí, porque eu tava um pouco preocupado. Não consegui e olhar para o ponteiro, porque eu tava vendo os pinto apontado. E aí, não pode crer. Eu vou apontar meu lápis pra fazer a melhor letra que você um dia vai ver. A melhor letra que um dia eu vou ver. E por isso não é como a Belix. De várias glocas apontadas, fuzil apontado e sai correndo igual o Matrix. Essa que é a diferença. E por isso, ô seu salafrário, é que eu tô longe da pílula azul. Isso decifra em códigos binários. Se correu no primeiro, correu no segundo. Eu não entendi. Esse MC é ativo. Primeiro ele é o bandido mais esperto. Se ele é bandido, você é um fugitivo. Ei! Por isso que essa pode pá. Não tem ninguém que tá atrás de mim. É que eu tava em primeiro lugar! Não! E por isso que eu vou te explicar, não sou fugitivo, é questão de estratégia, não existe honra aqui nesse lugar. Ei, sabe por quê? E por isso que o ciclo se encerra. Muito bem, herói da favela, vamos ver se tem peito pra sustentar a guerra. Eu tenho peito pra sustentar a guerra, é o herói da favela. Principalmente aquele que acha que vê tudo o que acontece na janela. Mas a vida é meio diferente, eu tornei o meu nome igual Pedrinho. E é por isso que eu cuspi no chão, pros filha da puta não cuspi em mim. Convenceu não, se quiser terceiro vai ser no grito. Demorou? Vamos que vamos, por onde quem começou? Barulho para cima de Dovani. Barulho para cima de Pedrinho. Uou! Zé terceiro, Maria terceira. Pedrinho na próxima fase.